Para você que acompanha o canal e para você que chegou aqui agora, me chamo André Passos, sou percussionista. Nesse vídeo vou te mostrar algumas variações do toque de Angola do berimbau. Se você ainda não sabe tocar berimbau, quer aprender desde o início, aqui no canal tem um vídeo onde eu ensino desde o beabá. Vou deixar o card aqui ó, no vídeo para você acessar. Se você gosta de percussão, quer continuar acompanhando as aulas, se inscreve no canal, ativa o sininho e já deixa seu like se esse vídeo te ajudar. Esse primeiro toque de Angola, uma Angola tradicional, vai ser o seguinte. Dois toques encostando a pedra de leve, ou seja, dois toques chiados, que são esses aqui, ó. Eu encosto de leve a pedra no arame, ó. Que é o toque chamado de chiado, que é encostando de leve a pedra no arame. Depois eu vou dar um toque solto. Depois eu vou encostar a pedra no arame novamente e vou dar um toque preso. Então ele fica assim, ó, lentamente. Dois toques chiados, um solto, depois um toque preso. Vai ficar dessa forma aqui, ó. Mais uma vez. Só que o toque de Angola tradicional, ele fica assim, ó. Dois toques chiados, encostando a pedra de leve. E aí, eu vou dar um solto. Só que no momento que eu vou tocar o solto, eu vou afastar da barriga para que você escute aqui o som diferenciado que vai sair da cabaça, que é um som mais grave. Então fica assim, ó. Novamente. Então tem que ter esse som aqui quando você dá o toque grave. Mais uma vez. Depois desse toque grave, você vai encostar a pedra de leve, trazer para a barriga e depois dar o toque preso, que vai ficar assim. Aí eu afasto da barriga no momento do toque preso também. Novamente. Mais uma vez. Observe bem o momento que eu encosto a pedra e o momento que eu afasto da barriga o berimbau. Mais uma vez. Novamente. Agora eu vou fazer o mesmo toque de Angola e no final do ciclo eu vou fazer um toque com caxixi. Então fica assim, ó. Só isso, que dá um efeito a mais aqui no toque de Angola. Novamente. E aí repete. O toque de Angolinha vai ficar assim, ó. Dois toques chiados,
Depois, eu vou afastar da barriga, dar um toque solto, que é o toque grave. E aqui também, afastado da barriga, eu encosto a pedra e já dou um toque aqui com a pedra presa, que é o toque preso. Então ele fica assim, ó. Observe, no momento que eu encosto a pedra no final, eu já toco também para fazer o toque preso. Então ele fica assim, ó. Novamente. Mais uma vez. Também posso acrescentar aqui uma nota do caxixi no final do ciclo do toque de angolinha, ficando assim, ó. O toque de Angola pequena é bem simples. Eu vou apenas acrescentar mais um toque solto no final do compasso, para preencher aquele intervalo entre um compasso e outro. Então fica assim, ó. Angola dobrada fica assim, ó. Dois toques chiados, ou seja, dois toques encostando a pedra de leve no arame. Depois, um toque solto, que é o toque grave, tirando da barriga. Você vai voltar para a barriga e dá mais um toque chiado, encostando a pedra de leve. A primeira parte fica isso aqui, ó. Observe que esse último toque aqui, ele agora é um toque chiado. Novamente. É diferente do primeiro toque de Angola que a gente fazia esse último preso, que era antes assim, ó. Mas não é isso aqui agora. Aqui, o último toque é um toque chiado. Observe. E eu não afasto da barriga nesse último toque, como eu afasto lá no primeiro toque de Angola. Novamente. Tá? Depois desse toque chiado aqui, eu vou fazer um toque grave, tirando a pedra, né? Vou encostar na barriga, vou fazer mais outro toque grave e encostar a pedra novamente no arame. Então, vou fazer até aqui, ó. Vai ficar assim, ó. E a terceira e última parte fica assim, um toque chiado, ou seja, um toque encostando a pedra de leve no arame, depois um toque solto, que é o toque grave, e depois, para finalizar, o toque preso, que é com a pedra presa no arame. Então a última parte, ó, fica assim. Só isso. A última parte. Novamente. Finalizando com toque preso. Agora eu vou fazer o ciclo inteiro. Novamente. Mais cadenciado.
Agora, finalizando com o toque do caxixi. É isso aí, essas foram as variações do toque de Angola no berimbau. Gostou desse vídeo? Deixa seu like, se inscreve no canal se ainda não é inscrito e ativa o sininho para receber as notificações quando tiver um vídeo novo aqui no canal. Um grande abraço e até a próxima!